É bom o moinho verde, acaba dar uma vaca parida, né? Azurria. Estamos indo exatamente na sangria do açude de São Rafael. Tá vendo? Aqui é um matinho, ó. Pé descalço. Vou enfrentar aqui. Fazendo aqui é cobra. Eu não vinha pra cá, deixei as botas em casa. Aí a situação. Ei, Daniel. Só maravilha. Daniel, você trouxe o capim pra cá. Aí você vai fazer o que com esse capim? Eu vou plantar aqui. Sim, nessa parte do rio, né? É, aqui tá rasgado, tá no ponto de plantar. Aí como é o nome desse capim? Aqui os cabas chamam aqui do. Esse aqui, ó. É aqui em cedo grosso, misturado com braquiara. É tipo. É um híbrido no carro? É porque esse braquiara tem gente que chama paraibinha, ele tem um bocado de nome. É, né? É. Aí no caso agora. Me mostra aí como é que você faz esse plano. Devagar, pra gente ver. Daniel, devagar aí, pra gente ver. Vem, vem, vem. Uhum. Deixa eu ver essa peça aqui, Daniel. Como é o nome dessa peça? Aqui é o gancho que fala de plantar, né? Gancho, né? É. Ah, então ele pega aqui com. É. Aqui, aqui, não é isso? É. Passa bom. Devagar aí, só pra gente ver aqui melhor. Aqui o caba separa um moinho aí. Separa o moinho. É. Aí. Bota na lama. Bota na lama, né? É. E assim que você. É mais ou menos de palmo em palmo, de dois em dois palmos. Quando ele cresce, ele fecha todinho. Aí vai em sequência, né? É. Só uma pergunta que você não vai saber responder. Que dia é hoje? Domingo. Aí, agricultor no domingo. É. Olha o sol. Isso aqui chama-se Nordeste, meu amigo. É. São do Seridó, em Curras Novas. Mas que simboliza todo o Nordeste, né? O nosso trabalho. Eu gosto de criar e de zelar dos bichos, aí tem que lutar, né? Mas eu tenho isso, né? É. Não é só plantar, não. É. Cuidar dos bichos. Na verdade, essa terra aqui é do meu tio. É, ele, né? Ele dá pra eu plantar pra eu e ele aqui. E eu tenho capim lá em casa, mas ele. Não, eu sei que você tem terreno lá. Tem. Tem franco lá. O meu eu tô cortando. Tô... Né? É. É bom o moinho verde, acaba dar uma vaca parida, né? Azurria. Aí todo ano ele me dá pra eu plantar pra mim e ele aqui, todinha a parte dele aqui. É ramalho, né? É ramalho. É. Ramalho. E ramalho. A terra é boa aqui, é ligeiro. Quando a água sai dentro aqui no chão, dá um corte. E é bom. É, aí eu vim ontem aqui, ele mandou plantar aqui, aí eu vi que tá raso, pra não secar logo, eu aproveitei e vim logo hoje. Eu vou começar hoje que já adianta já. Ali ó, a nossa diretora lá dando tchau. O vento querendo voar. E é exatamente lá onde está a minha sandália, que eu estou ainda, olha. Pé descalço. Terminando mais um conteúdo aqui ao lado do
amigo, agricultor, na luta, dia de domingo, em pleno domingo, né, Daniela? É. É, você que tá aí na praia, olha. Gostaria de estar lá, né? Na praiazinha, na dunas de Genipabu, Ponta Negra. Eita, Natal, linda e maravilhosa. Mas nós estamos num local privilegiado. É, né, Daniel? A praia aqui é diferente, é plantando capim, no domingo. Ei, plantando capim dia de domingo, rapaz. Só que isso é o seguinte, é de domingo a domingo, sem feriado. É. Esse é o nosso sertão, Seridó, que mostra o quadro de todo o Nordeste. O restante do país também, que com certeza o mineiro, o gaúcho, né, o pantaneiro, né, também é de domingo a domingo quem cuida da lida de gado, de plantio. Não tem domingo feriado. Só tem um detalhe. É outro nível de vida, né? É. Ou seja, é menos estresse. Tem preocupação? Tem. Mas tem um estresse bem mais, ou seja, a própria natureza quem lapida e trabalha dentro de nós, né? Para que nós possamos continuar, porque a labuta, todos nós sabemos. Mas é isso mesmo. Canal Sertão do Seridó se despede para todos vocês por hoje, né? Mas tem mais conteúdo ainda. Sem amarrar? É. É mesmo.